Palavra de vida eterna. Do Evangelho de São Mateus, capítulo 6, versículos 1 a 6 e 16 a 18. Naquele tempo disse Jesus aos seus discípulos: ficai atentos para não praticar a vossa justiça na frente dos homens, só para serdes vistos por eles. Caso contrário, não recebereis a recompensa do vosso Pai que está nos céus. Por isso, quando deres esmola, não toques a trombeta diante de ti, como fazem os hipócritas, nas sinagogas e nas ruas, para serem elogiados pelos homens. Em verdade vos digo, eles já receberam a sua recompensa. Ao contrário, quando deres esmola, que a tua mão esquerda não saiba o que faz a tua mão direita, de modo que a tua esmola fique oculta. E o teu Pai, que vê o que está oculto, te dará a recompensa. Quando orardes, não sejais como os hipócritas, que gostam de rezar em pé nas sinagogas e nas esquinas das praças, para serem vistos pelos homens. Em verdade vos digo, eles já receberam a sua recompensa. Ao contrário, quando tu orares, entra no teu quarto, fecha a porta e reza ao teu Pai, que está oculto. E o teu Pai, que vê o que está escondido, te dará a recompensa. Quando jejuardes, não fiqueis com o rosto triste como os hipócritas. Eles desfiguram o rosto para que os homens vejam que estão jejuando. Em verdade, eu vos digo, eles já receberam a sua recompensa. Tu, porém, quando jejuares, perfuma a cabeça e lava o rosto, para que os homens não vejam que estás jejuando, mas somente teu Pai que está oculto, e o teu Pai que vê o que está escondido, te dará a recompensa. Caríssimo irmão, caríssima irmã, quem faz uma experiência de Deus descobre três níveis para a sua vivência religiosa, se esta é autêntica. Relacionamento com Deus, oração. Relacionamento com o próximo, caridade. Relacionamento com os seus próprios impulsos e a sua própria vida, jejum, mortificação, penitência. Ninguém, em são juízo, se disser que ama a Deus, deixará de rezar. E se ama a Deus, haverá de praticar a caridade, que esse transbordamento do amor de Deus para espalhá-lo aos outros. E qualquer pessoa que quer viver a sua fé, controlará os seus próprios impulsos na prática da virtude, equilibrará os seus sentimentos para que tudo ocorra e caminhe segundo a vontade de Deus. Belas propostas para a nossa vivência, desafios bonitos aos quais nós queremos responder com a prática do Evangelho. É palavra de vida eterna.